Vou mostrar aqui para vocês a CBC Nitro X 900, é a soft action, tá? Calibre 5,5. Ela é a 900 soft action porque ela tem uma mola um pouquinho mais fraca que a da 1000, né? E isso torna ela mais fácil de armar e mais precisa também. Manualzinho, vem também aqui um mousepad, ok? A carabina vem na caixa de papelão. Esse modelo é a Soft Action 900, modelo 5,5 oxidado, porão em polímero. Não tem diferença externa alguma da Nitro X, ok? Não tem diferença alguma, nenhuma. A diferença é internamente na mola, ok? Então vamos lá, coronha. É a coronha vazada, feita em polímero, bem acabadinha assim. Ela parece borracha quando você pega a textura dela, parece textura emborrachada. Vazada. Apoio de bochecha aqui, né? Tanto para quem atira com a direita, para quem atira com a esquerda. E a soleira emborrachada, uma borracha muito macia, macia mesmo, uma borracha gostosa de você apertar, tá? Então a coronha é umas coronhas bacanas mesmo. O guarda-mato é integrado à coronha, ele é feito em ABS também, tá? Em polímero, muito difícil quebrar, não quebra não. E vamos ao sistema de gatilho aqui. A trava de segurança automática, toda vez que você arma ela, ela aciona a trava de segurança. Para você atirar com a CBC, você precisa pegar bem na ponta do gatilho. O gatilho é de dois estágios, tá? E funciona mesmo, você não consegue disparar se pegar o dedo aqui em cima, tem que pegar bem na pontinha do gatilho. Então, um sistema bacana aí, nacional, da CBC. Desculpa. A oxidação dela, muito bem feita, você não vê nenhum ponto de ferrugem. Bacana mesmo o sistema de oxidação dela. Trilho de andorinha de 11 mm, o stop mount aqui, ó, é a própria culatra aqui, né? Também parece que é integrado à coronha, mas não é não, tá? Esse aqui sai. Ele é ABS e esse aqui é o stop mount. Para segurar a luneta, para a luneta não ficar levando, para não ficar correndo. Aqui desse lado tem número de série. O engraçado é que a CBC, ele marca o número de série aqui, ao invés do cano. A maioria das empresas geralmente é no cano, no caso dessa aqui, da CBC não. E está escrito CBC Montenegro 5,5 Nitro X Soft Action. Velocidade dela é de 900 FPS, 900 porque é em FPS. Alça de mira é em plástico ABS. Ajuste de altura com ajuste lateral. Fibra de ótica, né, verde. O muse brake dela é um muse brake grosso, para você poder quebrar o cano e fazer a força com mais facilidade. E ela tem um túnel aqui, o túnel é todo vazado para entrar luz, para dar destaque na massa de mira que é vermelha, tá? Então dá um contraste melhor e você consegue fazer uma visada melhor. Eu vou armar ela para vocês verem que o sistema de segurança dela funciona. Você não consegue efetuar o disparo acidental com ela, tá? Então vamos lá. Ok. Mesmo ela sendo a 900, ela é dura para armar, é pesada também, tá? Vamos aqui ao sistema de fechamento dela, de trava dela. Tem até óleo ali ainda, graxa, né? O ringue dela é na câmara, geralmente as outras carabinas é aqui no cano, no caso da CBC é na câmara aqui o O-ring. E o travamento dela é por guilhotina aqui, funciona, é o tradicional mesmo, você vai ver em todas as carabinas, a maioria das carabinas da CBC é assim. Ela travou automaticamente. Bom, pessoal, tá. Espero que tenham gostado, muito obrigado, até a próxima.